bem, mosca? Não, não tá. Às vezes eu tenho vontade de fugir daqui. Eu também. Sério? E mosca pode cair na armadilha de Marian. E se a gente fugisse de verdade? Você tá falando sério? Tô. Vai, mosca. A gente não tem nada a perder. Neste sábado, 8:30 da noite. Não importa o que aconteça, nós vamos continuar sendo irmãos. Chiquititas!